A arte angolana em 20 anos de história e um vencedor reconhecido. A música angolana. 20ª edição do Top dos Mais Escritos. O seu voto faça diferença. Dia 2 de outubro, no Centro de Conferências de Belas, o Show da Consagração. Top dos Mais Escritos. Produção Rádio Nacional de Angola.